Dizer que jamais nós se preocupamos, tá, de dizer assim, ó, vamos quebrar ali a pessoa porque a gente quer. A minha família, a vida inteira foi comércio. Eu sou comerciante desde os meus 9 anos de idade. O meu pai era comerciante e o meu irmão era comerciante. E como eu queria hoje, sair dessa live aqui e poder ouvir do meu pai e do meu irmão assim, eu quebrei. O meu comércio quebrou. Sabe por quê? Porque nós já quebramos. E com a vida nós conseguimos dar a volta por cima. E eu não vou ouvir deles isso mais. Se quebrou ou não quebrou. Porque infelizmente, por essa doença, eles perderam a vida. E não existe nada mais precioso do que a vida de cada um de vocês. Mas principalmente de quem vocês amam. Então esse vem a minha resposta, que eu repito de novo, não que eu quero que ninguém quebre, mas como eu queria ouvir agora do meu irmão e do meu pai, um menino de 33 anos de idade, que deixou duas filhas, a mulher, e eu queria poder escutar isso deles na hora que terminar essa live.